Boa noite a todos. Vamos lá, povo de Deus. Com alegria. Cadê as palmas? Eu quero ouvir. Cantai a Deus por seu amor. A Ele é glória e um louvor. Exultai, rejubilai, aplaudi. Cantai louvores ao Senhor. Cantai a Deus com alegria. Santuário.
Seu amor, a Ele é glória e o louvor. Mais uma vez, solte a voz. Cantai a Deus por seu amor. Cantai a Deus por seu amor. A Ele é glória e o louvor. A Ele é glória e o louvor. Vamos tentar as mulheres. Cadê as mulheres? Cantai a Deus por seu amor. Cantai a Deus por seu amor. A Ele a glória e o louvor. A Ele a glória e o louvor. E claro, cadê os homens? Cantai a Deus por seu amor. Cantai a Deus por seu amor. A Ele a glória e o louvor. A Ele a glória e o louvor. Todos juntos assim, ó. Solte a voz. Cantai a Deus por seu amor. Cantai a Deus por seu amor. A Ele é glória e o louvor. A Ele é glória e o louvor. Exultai, exubilai, aplaudi. Cantai louvores ao Senhor. Vamos todos aplaudir ao Deus que nos criou. Exubilar em sua presença. O acampamento da obra de Maria, uma salva de palmas. Quero saudar Reavivando os Carismas. Quero saudar com grande carinho o bispo Dom Joaquim Vladimir. Saudar a toda a comunidade Canção Nova. Claro, na pessoa de quem está no céu rezando por nós, Padre Jonas Abib, uma salva de palmas. Luzia Santiago, o nosso querido Eto e toda a família Canção Nova. Deixei por último, não por ser menos importante, mas porque eu quero enfatizar e convidar a vir aqui, queridíssimo Gilberto da obra de Maria e Maria Salomé. Gilberto! Esse é amigo do peito, viu? Esse é um amigo sempre. Boa noite a todos vocês que estão aqui. Todos vocês estão em casa, boa noite. Boa noite. Bem, eu estou aqui para cantar e rezar com o Padre Reginaldo. Eu também sou fã do trabalho dele, admiro muito. Eu vi o crescimento dele espiritual, principalmente nesse evento de Pentecostes. Por isso que eu estou aqui, para cantar, para rezar com ele. E acima de tudo, pedir por ele, que a gente reze muito por esse padre, para ele continuar fazendo o bem enorme que ele está fazendo à igreja do Brasil e agora do mundo.
já levei ele também para a África, estavam conosco em Pentecostes, vai no ano que vem. E há pouco tempo mesmo, estávamos eu, Luzia e o Eto, falando do bem e agradecendo mesmo a Deus por esse belo carisma que a Igreja do Brasil tem. A gente precisa de padres assim. Bem, padre, agora é com o senhor. Eu vim aqui cantar e rezar com o senhor. Boa noite a vocês. Uma salva de palmas. Meu abraço, Gilberto. Filhos queridos, povo amado de Deus, você está aqui para rezar. É um acampamento. E assim a gente vai rezando e pedindo. E qual a intenção que você vai colocando na sua alma? Coloca uma intenção pedindo ao Senhor: renovai, reavivai o que já existe em mim. Amanhã terei oportunidade de pregar sobre. Mas reavivar é algo que já temos. E nós já temos as graças de Deus. Você já é abençoado, ungido por Deus. Diga para quem está do teu lado: você é ungido. Você é ungido. Você é abençoado. Você é abençoado. Reaviva o teu batismo. Reaviva o teu batismo. E a tua fé. E a sua fé. E há uma promessa que Deus quer cumprir sobre nós. Pode acreditar. E faça desta canção uma verdadeira oração, que é: há uma promessa que Deus quer cumprir. Há uma promessa que quer se cumprir em meio a nós. É o próprio Senhor quem diz: pedi e recebereis. Há uma promessa que quer se cumprir em meio a nós. É o próprio Senhor quem diz: pedi e recebereis. Nenhum mal irá resistir, os mares irão se abrir, quando a boca de Deus declarar milagres neste lugar. Seu orar, seu clamar, as muralhas não resistirão ao poder de meu Deus. Seu orar, seu clamar, as muralhas não resistirão ao poder de meu Deus. Seu orar, seu clamar, as muralhas não resistirão ao poder de meu Deus. Seu orar, seu clamar, as muralhas não resistirão ao poder de meu Deus. Senhor Deus de misericórdia e de bondade, haja na vida dos que estão aqui, os que acompanham pela canção nova. Não resistirão ao poder de meu Deus. Seu orar, seu clamar, as muralhas não resistirão ao poder de meu Deus. Seu orar, seu clamar, as muralhas não resistirão ao poder de meu Deus.
Senhor está dizendo amém. Porque essa é a nossa maior verdade. A verdade de que quando a gente busca, Ele atende. É a verdade de que aquilo que Jesus fez, Ele faz e realiza. Por isso, eu sempre falo que eu e você busquemos e diga sempre para Deus: Senhor, eu não sei o que queres para mim, eu não sei qual o teu plano, mas o que eu te peço, faça um milagre na minha vida, Senhor, faça um milagre na minha história. E eu digo para você, eu estava chegando aqui, teve uma mãe, na verdade, alguém me trouxe essa carta, e assim, pedidos de oração, que são apresentados diante do Senhor. Quando a dor bate no peito, e a tristeza é demais, dói o corpo, sofre a alma, é um vazio, um tanto faz. Mesmo assim, eu não desisto, porque Deus quer o meu melhor. Se sou fraco e pecador, Deus é maior. Faça um milagre em toda a minha vida. Faça um milagre e cura minhas feridas. Fez o cego enxergar, o paralítico andar. Muito mais em minha vida Ele fará. Faça um milagre em toda a minha vida. Faça um milagre e cura minhas feridas. Fez o cego enxergar, o paralítico andar. Muito mais em minha vida Ele fará. Proclame o nome de Jesus agora, com toda a força. Thank you.
Nós somos esse povo de Deus que caminha. Todos os anos a gente vai à Terra Santa. Quem foi é algo impressionante. E eu digo quem não foi. Chego a dizer que todo católico deveria ter a oportunidade, e se não vai, são por várias razões, dentre elas econômica, vamos ser honestos. Mas quando a gente pensa que Jesus andou por esta terra e ele fez uma opção de olhar pelos doentes, para os pecadores, se olhar naquela terra árida, aquele povo sofrido, é o mesmo povo que Deus olha hoje. Por isso, você que está aqui nesse acampamento, você que está acompanhando pela Canção Nova, eu queria que nesse momento você pensasse: Deus olha para mim, Deus me enxerga, Deus me vê. Ontem eu participava de um podcast e a pessoa dizia que não conseguia enxergar um Deus que se preocupasse com a humanidade. E eu dizia exatamente o contrário: Deus olha para esta mulher que disse que o filho está preso. Deus olha para quem está hoje em casa, seja frio, seja calor, com uma angústia no peito que não se resolve. Deus enxerga aquela pessoa que está sem ânimo para rezar, e Deus está dizendo: eu posso te ajudar. Eu fiz cego enxergar, eu fiz e faço paralítico andar. Jesus disse isso. É o evangelho de amanhã. Ide, curai os doentes, os enfermos, ressuscitai os mortos. Filho, filha, qual é a graça que você quer pedir? Você vai rezar comigo agora. Abra tuas mãos. E você que está em casa acompanhando, você vai dizer: Senhor Jesus, me ajude. Eu estou passando por tribulações e por dificuldades. Na minha família há tantas situações que eu quero, Senhor, que faça um milagre. Pessoas que estão envolvidas nas drogas, que estão envolvidas no alcoolismo, Senhor, só um milagre. Só um milagre para tirar esta pessoa das drogas, porque ela tem um histórico hereditário de drogas, tem um histórico hereditário de alcoolismo. E eu peço, Senhor, quebre, derrube, Senhor, esse mal que está passando de geração em geração na árvore genealógica da minha família. Senhor Jesus, eu quero te pedir também para as pessoas que estão com câncer, uma gota do teu sangue, Jesus, e pode ser curado. Pessoas que estão fazendo radioterapia, quimioterapia, nós não imaginamos quanto é a dor, e como agora pode estar acompanhando em casa, mas num hospital, estão acompanhando sem perspectiva de vida. Filho, no meu grupo que estava peregrinando, tinha um senhor, e ele disse: Gilberto, ele foi no médico e o médico deu o diagnóstico de câncer para ele. Ele estava com câncer. Mas ele chegou para mim e disse assim: padre, eu disse para o meu médico, 15 dias a mais, 15 dias a menos, não vai fazer diferença. Quando eu voltar, o Senhor com a medicina cuida de mim. Ele deve estar me assistindo agora. Mas eu, 15 dias, vou até Jesus Cristo para Ele cuidar de mim. É fé, meus irmãos. Isso é fé. Nós precisamos agir mais pela fé, pela confiança. Quando tudo parecer que vai dar errado, você vai dizer: eu tenho fé num Deus que vai dar certo. Diga: eu tenho fé. Eu tenho fé em meu Deus. Em meu Deus. E vai dar certo. E vai dar certo. Então, faça um milagre, Jesus. Faça um milagre em toda a minha vida. Em toda a minha vida. Grita.
cura minhas feridas. Cura minhas feridas. Fez o cego enxergar, o paralítico anda muito mais. Em minha vida ele fará. Como é que é? Faça um milagre. Levanta a tua mão. Em toda minha vida, faça um milagre. E cura minhas feridas. Fez o cego enxergar, o paralítico. Amém. Ontem foi o dia do Sagrado Coração de Jesus. E hoje, o Imaculado Coração de Maria. E olha, feliz de quem os tem na sua casa. Eu fui criado na minha casa, entre uma sala e outra, tinha um, não sei dizer, era um portal, e em cima tinha a imagem do Sagrado Coração de Jesus, Imaculado Coração de Maria. Muitos de vocês também não têm? Nós vamos agora clamar a Nossa Senhora. Quem nos reúne aqui é obra de Maria. Olha a palavra, obra de Maria, ação de Maria. E nós, como diz o Papa Francisco, não somos órfãos. Nós temos uma mãe que a gente tem que pedir: proteja-me, proteja-me, proteja-me sempre, constantemente, mesmo que a dor bate no peito, mesmo que às vezes a gente esquece das coisas. Cadê meu Deus? Você tem o terço. Tantas vezes, ó Maria, o teu nome eu chamei. Tantas vezes, ó Maria, teu socorro implorei. Muitas vezes na tormenta o teu colo desejei. E buscando em ti refúgio, Santa Mãe, eu encontrei. Ó Santa Mãe, se acaso eu cair, não me deixe desistir, me ajude a levar a minha cruz. Ó Santa Mãe, trago aqui os meus pedidos, me proteja, eu vos suplico, os caminhos que me levam a Jesus. Essa música Deus me deu numa das vezes que eu vim aqui. Nas angústias, ó Maria, em te busquei intercessão. Incerteza, ó Maria, me prostrei em oração. Nos momentos de tristeza, no rosário me apeguei. E em cada Ave Maria, lindas rosas ofertei. Ó Santa Mãe, se acaso eu cair, não me deixe desistir, me ajude a levar a minha cruz. Ó Santa Mãe, trago aqui os meus pedidos, proteja, eu vos suplico, os caminhos que me levam a Jesus. Ó Santa Mãe, se acaso eu cair, não me deixe desistir, me ajude a levar a minha cruz. Ó Santa Mãe,
trago aqui os meus pedidos. Me proteja, eu vos suplico, os caminhos que me levam a Jesus. Chega de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. A segunda estrofe, ela explica muito bem o que é uma Ave Maria. E eu dizia, eu estava na van, eu acho que o Fernando estava junto, não sei. E Deus me deu compor essa música. E eu pensei assim: nas angústias, ó Maria, em ti busquei intercessão. Na incerteza, ó Maria, me prostrei em oração. Nos momentos de tristeza, no rosário me apeguei. E você sabe o que é rezar uma Ave Maria? É jogar rosas para Nossa Senhora. Cada Ave Maria sua é uma rosa que você manda para o céu. Por isso o rosário. Não por acaso Nossa Senhora tem pedido tanto: voltem a rezar o terço. Nas aparições, nas meditações. Eu sou devotíssimo de São Pio de Pietrelcina. Ele me escolheu para ser intercessor, mas isso é outra história, uma história minha com ele. Mas São Pio rezava o terço incansavelmente, chegando a rezar mais de 40 terços por dia. Não é a quantidade aqui, mas é a união com Maria. Filhos e filhas, voltem a rezar o terço. Padres, voltem a rezar o terço. Mães, voltem a rezar o terço. E assim por diante. Porque é no terço que a gente se salva. Nessa escadinha que Deus mandou do céu para a gente subir até Ele. Amém. Ó Santa Mãe, se acaso eu cair, não me deixe desistir. Cante. Me ajude a levar a minha dor. Ó Santa Mãe, trago aqui os meus pedidos. Me proteja, eu vos suplico, dos caminhos que me levam a Jesus. Amém. Filhos amados, povo querido, tem uma música que eu gosto de cantar, porque é lembrando das mulheres de fé. E que milagres acontecem. Às vezes, a gente pensa, como é que vai ser? Está me faltando tudo. Mas essa história é uma história bonita, de um milagre que aconteceu, e preste atenção na letra, num caixa 7. Quem quer ouvir essa música? Ao chão, rezava sem desanimar, e ele sempre contestava: não sei pra que tanto rezar. Se a cada dia que passa é pior nossa situação, não temos mais o que comer, tá faltando o leite e o pão. E foi naquele momento
Deus da misericórdia, faça tudo o que eu disser e terá grande prova. Faça tudo o que Deus quiser, você não falhará, Deus não falhará. Preste atenção na letra. E foi seguindo passo a passo o que a voz de Deus lhe dizia. Vá neste supermercado logo que amanhecer o dia. Leve junto seu esposo e compre o que precisar. E dirija-se ao caixa 7 pra sua compra passar. Quando falou ao esposo, na hora ele disse não. Você deve estar ficando louca, fazer compras sem nenhum tostão. Mas de tanto ela insistir, ele acabou concordando. Mas disse: vou ficar bem longe quando a compra estiver passando. Sou perseverantes, o Deus da misericórdia, faça tudo o que eu disser e terá grande prova. Tem tudo para dar errado. Ela não tem dinheiro, não tem recurso. Espere em Deus, veja o milagre. Comprou e foi ao caixa 7, tudo pronto e nada acontecia. O silêncio após a pergunta, de que forma que ela pagaria. De repente o serviço de som anuncia o seguinte recado: estamos completando hoje 7 anos de supermercado. E como é nosso aniversário, não precisa só compra pagar. Ela olhou pro esposo que se ajoelhou no chão, chorando batia no peito: perdão, meu Senhor, perdão. Acreditou porque viu um milagre acontecendo. É linda essa história, não é? É linda demais. E o mais lindo ainda é perceber que tem muitas mulheres que são um grande milagre de fé na vida da família. É, filho. Você sabe, essa música, ela é bonita porque tem uma mensagem forte. O que vem agora? Às vezes a gente só fica feliz em dia de sol. É, eu que sou de Curitiba, lá está mofando, meu filho. Chuva e sol, frio. Mas a gente tem que lembrar que tudo o que acontecer na nossa vida não é por acaso. Que Deus conserta o que está quebrado, Deus arruma o que está estragado. Que depois de um dia chuvoso, escuro, vem um dia ensolarado, dia de sol. Canta comigo. Eu queria que vocês dessem as mãos, fizessem um grande cordão de mãos dadas, cantando comigo. Eu andei sem destino, perdi a razão. Na estrada da vida eu fui na contramão. Mergulhei de cabeça
num abismo sem fim. Loucura e tristeza eram partes de mim. No terrível espinho do pecado eu pisei. A ponte entre a vida e a morte eu cruzei. Do outro lado eu vi meus pedaços no chão. Minha alma vagava na escuridão. Das garras da morte o Senhor me arrancou. Me mostrou a verdade que eu nunca quis ver. Acordei de um pesadelo. Mais tocadas nas FMs. No terrível espinho do pecado eu pisei. A ponte entre a vida e a morte eu cruzei. Do outro lado eu vi meus pedaços no chão. Minha alma vagava na escuridão. Nas garras da morte o Senhor me arrancou e mostrou a verdade que eu nunca quis ver. Acordei de um pesadelo e voltei a viver. Eu hoje estou bem, mas já estive mal. Sou um dia de sol, mas já fui temporal. Fui barco à deriva, foi noite sem luz. Estou bem, mas já estive mal. Sou dia de sol, mas já fui temporal. Fui barco à deriva, foi noite sem lua, verão sem calor. Hoje eu sou verdade, mas já fui engano. Já fui ponte seca, hoje sou oceano. Quebrado, Jesus consertou. Alma ferida, coração quebrado, Jesus consertou. Alma ferida, coração quebrado, Jesus consertou. Gostei, não. Pra aqui, né? Alma ferida, coração quebrado, Jesus consertou. Mas agora, meu filho, prepare-se. Eu estava terminando um show de Corpus Christi. Gente, a gente tinha começado 2:30 da tarde, chegado da Terra Santa. Cheguei um dia antes, das 2:30 eram 6 horas da tarde. E eu falei, chega hoje. Terminou o repertório, o povo, a rocha, a rocha, a rocha. E tivemos que cantar.
essa música ela é marca. Então, meu filho, prepare-se assim, ó. Não tem essa história de padre dançar com o outro, não. Primeiro, que vira mula sem cabeça. Segundo, que a única mulher que pode estar no coração de um padre é Nossa Senhora. Mas dançar assim não pode. Ainda mais na festa junina. É ou não é? A rocha que é Jesus. Vai, meu filho. Quero ver. Vamos. Mexe o esqueleto, meu filho. Tá parado? Por que que eu tô vendo que tá parado? A rocha é Jesus. Estou firmado e forte nessa rocha que conduz. Na rocha sou forte, tenho sustentação. Quem tá firme na rocha com Jesus vai ser sempre campeão. Você espera, confia, você vai ver amor e paz e bênção. Deus tem hoje pra você, Deus revelou para você. Espera, confia, você vai ver amor e paz e bênção. Deus tem hoje pra você. A rocha é Jesus. Estou firmado e forte nessa rocha que conduz. Na rocha sou forte, tenho sustentação. Quem tá firme na rocha com Jesus vai ser sempre campeão. A rocha é Jesus, estou firmado e forte nessa rocha que conduz. Na rocha sou forte, tenho sustentação. Quem tá firme na rocha com Jesus vai ser sempre campeão. Trazer cabo maior, rapaz. Deus primeiro para você, espero que um dia você vai ver amor e paz e bênção. Deus revelou para você. Espera, confia, você vai ver amor e paz e bênção. Deus tem hoje pra você. A rocha é Jesus. Estou firmado e forte nessa rocha que conduz. Na rocha sou forte, tenho sustentação. Quem tá firme na rocha com Jesus vai ser sempre campeão. A rocha é Jesus. Estou firmado e forte nessa rocha que conduz. Na rocha sou forte, tenho sustentação. Vai ser sempre campeão. A rocha é Jesus. A rocha é Jesus. Estou firmado e forte nessa rocha que conduz. Na rocha sou forte, tenho sustentação. Quem tá firme na rocha com Jesus vai ser sempre campeão. Tá firme na rocha com Jesus, vai ser sempre campeão. Quem tá firme na rocha com Jesus, vai ser sempre campeão. Obrigado! Essa música eu gosto demais. Quem pedirá? Mas você sabe que esses dias eu achei engraçado. Tinha bolo de Santo Antônio, não tinha? Olha a história, que coisa. A pessoa foi lá, ficou brava com o padre, porque ela comprou um bolo de Santo Antônio e achou a medalha. Mas é... Você está rindo, Bete? É pra achar a medalha. Só que a mulher deu uma dentada tão grande que quebrou a ponte. E o culpado era o padre. Eu falei, dona, que culpa tenho eu? A senhora tinha que encontrar a medalha. Mas quem mandou a senhora morder com tanta força? Ela falou, a gente reza, mas não achei que ia receber tanta a graça no dia, no mesmo dia, né? Eu falei, não, minha filha, a medalha é uma coisa, a senhora casar é outra. Agora vem a música. Quem impedirá do amor de Deus? Mas você tem que acreditar. Não, você pode segurar ali nas notas. Por quê, meu filho? Você vai cantar essa música e é a mais pura verdade. Eu quero que você acredite no que você está cantando. Eu contei a história do bolo, não é por bobeira.
Às vezes a gente faz certas coisas e não bota fé. É igual aquele velho sacerdote que não chovia na cidade. Não chovia, não chovia, não chovia, não chovia. E chamou o povo para rezar 5 horas da manhã. Quando chegou para começar a missa, ele juntou as coisas e foi embora. O povo: é, nós viemos 5 horas da manhã, padre. Nós viemos para acreditar, nós acreditamos. Acredita nada. Mas nós acordamos 5 da manhã. Mas vocês não trouxeram o guarda-chuva. A gente reza, mas não crê. Compra o bolo e não quer a medalha de Santo Antônio. Reza para chover, mas não pega o guarda-chuva. Fé. Fé. Caminhar sem ter certeza. Hebreus capítulo 11. Você que está aqui, você que está em casa, filho. Não importa, nós não temos as respostas. Não temos e nunca teremos todas. Nós não teremos respostas dos acontecimentos, dos porquês da vida. Mas é aí que entra Nossa Senhora nos ajudando. É aí que entra a vida do sacramento. É aí que entra a vida da igreja. Que entra o acampamento deste. Que entra a fé. Confia. Acredite. E como diz: quem impedirá? Se agindo Deus, quem impedirá? Quem tem fé, dá uma salva de palmas para o nosso Deus. Quem impedirá? Quem impedirá? Agindo Deus, quem impedirá? Confia nele e ele tudo fará. Não tenhas medo, Deus contigo está. Confia nele e ele tudo fará. Deus livrou Daniel da cova dos leões, também te livrará de todas as prisões. Muralhas cairão, todos se renderão pelo poder da oração. Deus livrou Daniel da cova dos leões, também te livrará de todas as prisões. Muralhas cairão, todos se renderão pelo poder da oração. Quem impedirá? Jesus, manifesta teu poder e tua graça, Senhor, em nossas vidas. Dai-nos unção, Senhor. Deus livrou Daniel da cova dos leões, também te livrará de todas as prisões. Muralhas cairão, todos se renderão pelo poder da oração. Deus livrou Daniel da cova dos leões, também te livrará de todas as prisões. Muralhas cairão, todos se renderão pelo poder da oração. Quem impedirá? Quem impedirá?
Medo. São coisas que a gente tem que levar para a vida. E quando um traste vier colocar dúvida na nossa cabeça, diga: ninguém impedirá de Deus agir. Eu tenho percebido como padre, a importância de que nossas comunidades se tornem mais eucarísticas. Padre, mas o senhor está falando do óbvio. Não. Existe uma oração, e foi numa dessas viagens, peregrinar para mim é um aprendizado contínuo. Por isso, quem quiser ir comigo ano que vem para a Terra Santa, já está certo. Tá bom, 17 de maio por aí. Eu cheguei em Portugal e eu me deparei com o anjo da luz que ensinou essa oração. Por isso que eu falo, a minha vida, eu vou sempre aprendendo, eu vou me renovando. E eu voltei depois daquilo e comecei as quintas eucarísticas. Eu tenho 26 anos de padre, mas não me canso de aprender. E quando alguém me ensina algo, eu vou acrescentando na minha espiritualidade. Muitos de vocês acompanham, quem acompanha comigo a quinta eucarística? E essa música, Danilo Diba e eu colocamos em cima da oração da igreja. Mas como eu queria insistir, você na sua paróquia, se o teu padre não faz, sugira para ter a exposição do Santíssimo na quinta-feira. Se tiver, vá ao Santíssimo. Visite Jesus sacramentado. Você vai no mercado, você vai na feira, você vai num canto, vai no outro, passa na igreja e reza. Mas o que que eu rezo? Nada. Apenas vai lá e diz: Jesus, eu estou aqui. Vim te ver, vim te adorar. Essa música que eu vou cantar não é nada comercial. Ela é um apelo que o Senhor nos dê mais corações adoradores a Jesus Eucarístico. Você vai cantar comigo. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão para os que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão para os que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam.
peço-vos perdão para os que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Dai-me, Senhor, um verdadeiro junto. Leve para suas comunidades. É uma música baseada na oração do anjo da luz, que pediu e se prostrou 3 vezes, e depois uma súplica. Porque temos, e se nós católicos não pregarmos, não valorizarmos, não adorarmos a Jesus sacramentado, quem o fará? Não que nos faz isso ser melhores que os outros, mas Jesus confiou o seu santíssimo corpo, sangue, alma e divindade na Eucaristia a nós católicos. Não nos faz melhores, mas nos faz mais responsáveis sobre a Eucaristia. Diga comigo: eu e minha casa serviremos ao Senhor. Vem bater comigo. Eu e minha casa serviremos ao Senhor. Eu e minha casa serviremos ao Senhor. Como é que é? Eu e minha casa serviremos ao Senhor. Vai! Eu e minha casa serviremos ao Senhor. Eu e minha casa serviremos ao Senhor. Fiz um pacto com Deus de não querer nada menos que o céu. Ele prometeu a graça e eu de ser fiel. Faço um pacto com Deus. Levar minha família para o céu. Se há renúncias a fazer, se há perdão oferecer, vou lutar, vou rezar e clamar ao céu. Eu e minha casa serviremos ao Senhor. Senhor, amém.
decida isso. Eu e minha casa serviremos ao Senhor. Faço um pacto com Deus de levar minha família para o céu. Se há renúncias a fazer, se há perdão a oferecer, vou lutar, vou rezar e clamar ao céu. Eu e minha casa serviremos ao Senhor. Seja bem-vindo, pode entrar, meu Senhor. Eu e minha casa serviremos ao Senhor. A minha casa é lugar do teu amor. Diante do rei vou proclamar, vou proclamar. Minha família lá no céu quero morar. Minha família lá no céu. Sabe o que eu quero que você faça agora? Você vai gravar um vídeo. Se possível, acenderem a luz. Você vai cantando, volte um tom antes da modulação. E você vai dizer assim, grave para você mesmo. Liga a luz, acende a luz ali. E nós vamos dizer assim, para mandar para os outros. Você vai dizer, vai, liga o celular, vai, filho. Ligou? Acendeu a luz? Você vai gravar. Ué, chacoalhou por quê? Você vai dizer assim, põe para gravar. Isso, vai ligando a lanterna, Vamos, meu filho. Não vai acabar a bateria não, daqui a pouco você carrega. E na verdade, vocês vão repetir isso aqui. Eu não sei vocês em casa, diga. Eu não sei vocês em casa. Sim, não senti firmeza, nem o Vinícius respondeu. Eu não sei vocês em casa. Eu não sei vocês em casa. Mas eu aqui na Canção Nova. Mas eu aqui na Canção Nova. No acampamento. No acampamento. Eu tomo uma decisão. Eu tomo uma decisão. Que eu e minha casa. Que eu e minha casa. Serviremos ao Senhor. Serviremos ao Senhor. E nada vai nos tirar. E nada vai nos tirar. Do serviço ao Senhor. Senhor. Eu peço, Senhor. Eu peço, Senhor. A grande graça. A grande graça. De ir para o céu. De ir para o céu. Mas quero levar. Mas quero levar. Toda a minha família. Toda a minha família. Amém. Eu e minha casa serviremos ao Senhor. A minha casa. É o quê? É lugar do teu. Seja bem-vindo, pode entrar, meu Senhor. Eu e minha casa. Eu e minha casa. Serviremos ao Senhor. A minha casa é lugar do teu amor. Diante do rei vou proclamar, com minha família lá no céu. Filhos queridos, e é nesse espírito, pode desligar, senão vai acabar a bateria agora mesmo. Quanta gente, só quero o refrãozinho.
tem aprendido. Basta uma gota do teu sangue e eu serei curado. Quantas pessoas têm dito, em meio à Covid, quando nós rezávamos, se lembra? Jesus das santas chagas, preservai-me de ser contaminado, mas se o for, que eu seja curado. Lembra disso? Quem lembra? Preservai-me de ser contaminado, mas se o for, que eu seja curado. E quantas pessoas têm dito que nas horas mais difíceis, de maior tribulação, a imagem que lhes vem, como aquela senhora na quinta eucarística, padre, esse braço já não tinha nem mais veia, já estava nesse braço para fazer quimioterapia, o catéter já nem parava mais, mas cada vez que eu colocava o braço ali, eu lembrava: Senhor, se disseres uma só palavra, eu serei curado. E ela lembrava dessa música: se só uma gota do teu sangue for derramada, eu serei curado. Só uma gota do preciosíssimo sangue de Jesus. Basta uma gota do teu sangue e eu serei curado. Basta uma gota do teu sangue e eu serei libertado. Nas tuas santas chagas vem a vitória. Mais uma vez, canta comigo. Basta uma gota do teu sangue e eu serei curado. Basta uma gota do teu sangue e eu serei curado. Então reza, filho. Senhor Jesus, nas tuas santas chagas, nós pedimos uma gota do teu sangue redentor sobre este casal, sobre a minha família. Vai rezando, interceda comigo. Derrama, Senhor, uma gota do teu sangue, como fizeste aquele servo do centurião. Uma só palavra e foi curado. Que também aconteça em nossa vida, Senhor, de sermos curados. Curados nas nossas feridas emocionais, curado nos nossos sentimentos doloridos, machucados, que sejamos curados, Jesus, nas nossas emoções. Dai-nos esta cura interior. Abra tuas mãos, vai pedindo, filho. Você que está em casa, abra tuas duas mãos e vai pedindo também. Senhor, nós te pedimos pela ansiedade, uma gota do teu sangue, e tire esse nó que está no peito, essa angústia que está no peito. Tira, Senhor, esse aperto da alma. Nós te pedimos, amado Deus e Senhor, tirai, Jesus. Nós te pedimos pelos problemas psicológicos, surtos psiquiátricos, pessoas que estão com pensamento em suicídio, pessoas que estão com pensamento de autodestruição, automutilação. Vai tirando, Senhor. Jovens que estão trancados no seu quarto, viciados em jogos, vai libertando, o Senhor, vai curando, Jesus, vai entrando dentro de casa e vai levando luz, Senhor Deus, de bondade, de misericórdia. Basta uma gota do teu sangue. Nas tuas santas chagas entrego a minha família, Jesus. Nas tuas santas chagas entrego a minha família, Senhor. Entrego minha família nas tuas santas chagas. Entrego os casais nas tuas santas chagas. Entrego a juventude nas tuas santas chagas. Entreguemos a canção nova com o Senhor Jonas Amigo junto de Deus. Nas tuas santas chagas. Entreguemos todos os filhos da canção nova.
Entreguemos a Luzia, o Eto. Entreguemos também os padres da Canção Nova. Entreguemos a obra de Maria, seu Gilberto, Maria Salomé. Entreguemos a obra Evangelizar é Preciso. Entreguemos a saúde do Papa que saiu do hospital. Os nossos bispos, reze pelo padre da sua paróquia. Vai rezando nas tuas santas chagas. Quem você quer entregar? Entrego aquele que está em casa acompanhando. Deus sabe a sua necessidade. Cura do câncer, cura do diabetes, cura de um problema psíquico, cura de um problema emocional, cura da depressão, da ansiedade, da falta de fé. É isso que te pedimos, Senhor, nas tuas santas chagas entregamos. Entrego a minha vida, entrego a minha vida e proclamarei. Sangue, serei libertado nas tuas santas chagas. Vem a vitória. Com as mãos pro céu, com as mãos pro céu. Vem a vitória. Como é bom estar aqui.
tempestade vai passar. Por sobre as ondas confiante andarei. Tribulações vencerei. As aflições superarei. Deus provê, eu sei. Desanime, não. Você tem aí um chacachicó, você tem aí uma camiseta, você tem aí um lenço. Nós vamos terminar para cima, para o alto e para Deus. Nós vamos terminar louvando a Deus. Claro, amanhã tem mais, mas hoje, Gilberto, grande abraço, meu querido. Tem uma palavrinha aqui para o povo, meu irmão. Povo santo, vem cá, vamos lá. Isso! Que coisa bonita, gente! Não sei de onde vem, sabe Deus aonde vai. Já coro ou caio, amor e muita paz. Juntos somos fortes, esta é nossa missão. Superar as diferenças, partilhar o mesmo pão. Povo santo, louvai a Deus. Louvai a Deus. Ei, ei, cantai a Deus. Povo santo, cantai a Deus. Se anima, gente. Quem tá feliz de estar aqui. E viva São Pedro. Viva São João. Soltar a voz, cantar para o Senhor. O povo santo reunido para o teu nome.